Eu quero que todo mundo responda, tá? Eu vou dar um segundo pra pensarem. Agora, levanta a mão se você acha que é uma pessoa de sorte. Só o Ramon? Tá. Levanta a mão se você acha que tem azar. Entendi, tá? Já podem abaixar. E o senhor, senhor Corma? Como é? O senhor não levantou a mão. Eu? Não, eu me sinto uma pessoa de sorte, é claro. Eu tô tendo crises de ansiedade ou pânico, os dois, não sei. Qual é a diferença? Vou precisar de um substituto hoje. O que tá te incomodando? Tudo. Parece que eu estraguei tudo. Eu sou uma péssima pessoa. Você não tem direito a uma parceira perfeita, uma vida perfeita. Não larguei você porque se tornou professor. Eu larguei porque pensei que estava fazendo o que eu amo com um homem que eu amo. Como foi o fim de semana? Foi ótimo. É um cara importante agora? Não, não. Ai, bom dia. Boa segunda. Tudo é um completo desastre. Você teve o privilégio de esperar que tudo se resolvesse. Agora que tá encarando uma adversidade, pode parecer o fim do mundo. Se quiser parar de se sentir assim, que tal o cobertor ponderado? Custa $250. Podemos fazer a nossa versão. Não dá pra fazer a nossa versão. Tá menos ansioso? Não, não tô. Não pode parar de pensar sobre tudo que devia ter feito e por que não fez. Eu sei que às vezes sou negativo. Não é como eu quero ser. Nada é perfeito. Não sei por que é tão difícil pra você entender. A pergunta é: o que vai fazer agora? When your name is just a name.